As marcas ainda estão pelo corpo, mesmo 5 dias depois das agressões. A vítima prefere não se identificar. Ela está com medo. Muito medo. Medo de sair. Tenho medo pela minha vida, porque eu não conheço mais ele. Eu não conheço mais ele, eu não sei mais quem ele é. Porque ele quase me matou dessa vez, sim. As agressões não começaram agora. Nestas imagens de uma câmera de segurança, mais violência. Foi no final do ano passado. Já vem de muito tempo e eu acho assim que não tem justificativa, né? Pra ele fazer o que ele faz. E às vezes é até mesmo sem do nada, ele tá nervoso e ele desconta sempre as raivas dele em mim. Palavras verbais, né? Que ele fala pra mim que dói demais. Me chama de lixo, me chama de tudo quanto é nome, ameaça demais, né? Coisas que eu duvidava dele fazer. Mas na última quinta-feira a situação quase chegou ao extremo. A vítima achou que ia morrer. Ele começou a me chutar, a me enforcar, a me dar tapas na cara. Aí eu corria pro quarto, lá no quarto foi aonde ele me pensou sobre a parede, batia minha cabeça sobre a parede. E me enforcava muito. E nisso ele conseguiu me sentar no chão, abraçar minhas pernas e tentar me dar um mata-leão. Foi, não sei, de verdade, foi Deus mesmo que eu não sei como eu consegui sair. Você acha que ali ele te mataria? Sim, porque eu cheguei ao ponto de perder o sentido ao momento que ele me impressou na parede, que ele começou a me enforcar, eu cheguei a perder o sentido e caí no chão. O agressor é o marido dela, de 31 anos, com quem está casada há 12. Eles têm 3 filhos. As agressões aconteceram nesta casa aqui na Vila Del Fiore, em Aparecida de Goiânia. Depois de apanhar bastante e quase ser esganada, a vítima conseguiu fugir. Ela abriu o portão, conseguiu trancá-lo para ter um tempo até conseguir se distanciar daqui. E foi aí que ela resolveu vir por aqui. Ao invés de ir para essa área mais aberta, ela entrou nesse pequeno beco, nessa viela, que sai do outro lado da quadra. Uma vez lá do outro lado, ela segue, sobe a rua e vai para a região da Serra da Areia. Lá ao fundo dá para ver um pedaço da Serra da Areia. Dali, ela começa a caminhar pelas ruas, atordoada, machucada. E depois de 4 quilômetros, ela consegue chegar até a casa dos sogros. Ali, ela deixaria a chave da pamonharia. Eles têm uma pamonharia e uma sanduicheria 4 quilômetros daqui, na região onde os sogros dela moram. Lá, quando ela conta o que aconteceu e mostra as marcas, segundo a vítima, o próprio sogro queria que ela denunciasse o filho dele à polícia. Naquele momento, ela não quis fazer isso. Naquele momento, ela só queria ajuda. Depois de deixar aquela chave ali, ela vai atrás de parentes. E depois, ela consegue ir até um hospital, muito machucada. Somente no outro dia, ela comparece até a Delegacia da Mulher de Aparecida de Goiânia para fazer a denúncia. As crianças estavam na escola desta vez, mas em outras elas já presenciaram as agressões. Agora elas não estão indo na escola com medo do pai aparecer por lá. Não dormem direito mais. Estão psicologicamente abaladas. A mulher contou que na última sexta-feira o marido foi até a casa onde ela está e fez ameaças. Falou que atiraria em quem aparecesse. Chutou o portão. Hoje ela é quem está presa e não o agressor. Eu acredito que ele não muda. Eu acredito que dessa vez realmente eu não sairia de lá viva. E eu tenho meus filhos estão muito assustados. Eu preciso viver agora, né? Eu preciso ter paz, é uma coisa que eu não tava tendo, porque eu não sabia o dia que eu ia apanhar, o dia que eu não ia. Eu não tinha nunca essa certeza. Quais marcas estão doendo mais? Essas que estão visíveis ou as que estão por dentro, na alma? Com certeza por dentro. Com certeza.